Eu acho que todo mundo tem ouvido há algum tempo, né, que o mal desse século é a ansiedade. Quantas pessoas a gente escuta falando sobre ansiedade na internet, no convívio do cotidiano, do dia a dia, em vários lugares, pessoas com problemas de ansiedade. Eu vou falar sobre mim, sobre a minha experiência, como que eu lidou com ansiedade. Não vou que, não estou aqui para dizer que eu não tenho ansiedade ou que eu já fui curada sobre ansiedade ou que eu já controlei, que eu acabei com a minha ansiedade. Eu sim quero te animar a controlar ou a melhorar essa ansiedade e o que nos traz e nos torna mulheres, seres humanos tão ansiosos. Eu sempre fui uma pessoa muito ansiosa, principalmente na minha fase de adolescente, na minha adolescência. Eu tinha uma ansiedade muito grande com tudo que eu fosse fazer, com tudo mesmo, para comer, para vestir, para ir para a escola, para usar uma roupa nova. Tudo me gerava uma grande ansiedade. Na vida adulta não foi diferente. Isso não foi tratado, isso não foi melhorado lá atrás e veio cada vez mais piorando. E a minha ansiedade, ela se tornava em raiva, ela se tornava em estresse. Uma pessoa estressada, uma pessoa, como que eu posso dizer, uma pessoa agressiva em muitos momentos por causa da minha ansiedade. A minha ansiedade me fez tomar muitas decisões erradas na minha vida, me fez tomar passos errados, porque hoje eu vejo que a minha ansiedade era falta de dependência do Senhor também na minha vida. Porque quando o governo de Deus veio na minha vida, que hoje eu tento a cada dia viver e ser governada por Jesus, isso aqui não é religião. Jesus está muito associado a religiões, mas Jesus não é religião. E hoje, quando eu vejo que a pessoa de Jesus, que o governo dele está na minha vida a cada dia, a minha ansiedade mudou e muito. E eu quero explicar para vocês como tem sido e o que me fez querer mudar e o que me fez, além, o que me fez melhorar a minha ansiedade. Depois que eu comecei de fato viver aquilo que Deus tinha para mim, e quando o Senhor me deu essa gravidez, essa gestação, essa linda princesa, de fato eu vi o quanto eu era ansiosa e eu vi o quanto eu não tinha controle sobre a minha vida, o quanto eu não tinha controle sobre o amanhã. Naquele período que eu compartilhei com vocês no outro vídeo, sobre passar mal, sobre todas aquelas coisas, eu vi o quanto eu não conseguia governar a minha vida. O quanto eu não conseguia tomar nenhuma decisão sozinha. O quanto eu ansiava várias coisas. Aí eu vi, né? Porque passando mal nada resolvia e não estava no meu controle, não tinha o que fazer, eu tinha que viver aquela fase e não tinha nada que mudasse aquela fase porque estava sendo gerada uma vida e está, né? Aqui dentro de mim. Com isso, eu comecei a ter uma intimidade ainda maior com Deus. Porque começou todas aquelas coisas na minha cabeça. Ah, agora é o quartinho, depois é o parto, depois é isso, depois é aquilo outro. Aí veio uma outra ansiedade que nós estamos sem carro. Algum tempo eu quero falar para vocês em outro vídeo sobre isso. Aí começou aquela ansiedade que o Leandro tinha que ir no Brasil e não vai no Brasil, não tem dinheiro para ir no Brasil. Começou todos aqueles conflitos, só que o meu coração estava esperando em Deus. Estava apacentado no Senhor. E aí veio a diferença, porque Deus me lembrou que eu não tinha controle de nada e que a minha visão é limitada. Eu, Dila, vejo só agora. Eu estou vendo esse momento que eu estou vivendo, né? Estou vendo esse momento mágico, todas essas coisas. Mas estou nesse momento de expectativa de como vai ser o quartinho, se eu vou ter condição de montar do jeito que eu quero. Nossa, a gente vê aqui, mas o Senhor vê lá na frente. A nossa visão é tão limitada que a gente anseia tantas coisas,
e achamos que sabemos de tudo, que damos conta de tudo, planejamos tantas coisas e no fim das contas não acontece nenhuma parte delas, acontece tudo diferente. Deus nos surpreende de tal maneira e Ele tem me surpreendido tanto. Quando eu comecei a depender e falar assim com Deus: Deus, eu estou ansiosa por isso, eu não quero ter ansiedade com nada, apacenta o meu coração em Ti, faça a Tua vontade sobre a minha vida, sobre a minha casa. Quando eu comecei a fazer isso, as coisas mudaram, os meus pensamentos mudaram, a minha esperança mudou, a minha ansiedade mudou. É claro que eu vou ter ansiedade, isso é com certeza, eu acho que isso está no ser humano. Mas isso nos torna independente. E nós temos que ser dependentes, dependentes de Deus. Eu quero te animar hoje a ser dependente de Deus. Porque Ele vai controlar a sua ansiedade. Sabe por quê? Eu não estou querendo dizer que você não tem que planejar, que você não tem que ter sonhos, que você não tem que ter metas. Mas você tem que viver um dia de cada vez. Não se cobre tanto, sabe? Não se questione tanto. Não se preocupe se você não conseguiu conquistar aquilo que você planejou há tantos anos, de reformar sua casa, de comprar sua casa própria, de comprar o seu carro, de reformar o quarto do seu filho, de gerar um filho, de gerar uma vida. São tantas ansiedades que tem no nosso coração, e sabe quais, e uma delas que nos perturbam tanto e que fazem a maioria das pessoas hoje viver perturbadas e se questionando, é o fato de olhar para o outro, de se espelhar no outro, de se inspirar na vida do outro. Quando você olha demais para o outro, você se torna de novo independente. Porque começa aquela busca que eu tenho que conseguir, porque fulano conseguiu, eu tenho que fazer a festa melhor, porque a outra fez uma festa assim, eu tenho que comprar o carro tal, porque a outra comprou o carro tal, porque para ela tem e eu não. O Senhor, Ele tem uma história individual para cada um. E Ele tem algo especial para você e algo especial para o outro. E às vezes aquilo é para você, aquilo vai chegar igual ou melhor ainda do que você esperou. Do que você olhava para sua amiga e achava que a dela era maravilhosa, que a vida dela era perfeita. O Senhor vai te dar muito mais, mas às vezes você perde pela sua ansiedade. Às vezes Deus tem algo grande para fazer para você, coisas extraordinárias para sua vida, e você perde pela sua ansiedade, pela sua independência. A independência nos faz perder coisas boas, a independência nos faz tomar decisões erradas. Eu tomei muita decisão errada nessa vida, por ser independente, por querer ir, ó, com o meu próprio braço, e com o meu próprio braço não acontece nada. Então eu quero te animar, de fato, você depender do que Deus tem para você, que Ele possa controlar a sua ansiedade, que tudo Ele vai te ouvir, tudo o Senhor pode nos ouvir, sabe? Você não tem que ter medo ou vergonha de falar coisas simples que você quer, não sei, mudar o seu cabelo, você não tem condição. Que você quer comprar uma roupa nova para uma coisa muito especial e você não tem condição. São coisas tão bobas para nós, mas eu creio que o Senhor, Ele é tão amoroso, um Pai tão zeloso, que Ele cuida de nós nos mínimos detalhes. Mas pede a Ele um coração simples. Eu tenho pedido ser um coração simples, porque quando meu coração está muito cheio de planos, de objetivos, de metas, ele fica ansioso e ele quer na hora. E não é na nossa hora, não é no nosso tempo, é no tempo dele. Então, continue planejando a sua vida, de fato, mas com um coração simples. Quando você tem um coração simples, quando você depende, as coisas acontecem, mas não no seu tempo. No tempo do Senhor. E o tempo dele é perfeito. É a hora certa. É o momento certo. Então não tenha controle da sua vida. Não ache que você tem o controle de tudo. Relaxe. Principalmente você, mulher. Com tantas coisas para fazer, com tantos afazeres, com a casa para cuidar, com o marido, com o estudo, com faculdade, com tantas coisas que você planeja. Olha, a sua vida vai mudar tanto e você nem sabe. Hoje queremos uma coisa. Amanhã queremos outras. Ou depois aquela listinha que você fez tão grande de metas, ela pode ser amassada e recomeçada. Sim, principalmente se ela foi escrita por Deus. Então, viva um dia de cada vez, acalme,
seu coração, espere e confie, porque Deus faz grandes coisas. E eu te garanto, o Senhor tem feito grandes coisas na minha vida, na minha casa. Eu não sou melhor que você. Não fique achando que quem está na internet tem uma vida melhor, diferente, especial, tem uma força maior. Não. Nós podemos todas as coisas naquele que nos fortalece. Tem um versículo em Filipenses que fala assim: não se preocupe com nada, mas em todas as orações peça a Deus que vocês precisam e orem sempre com o coração agradecido. Tenha um coração grato nesse dia e peça mesmo, Deus, um coração simples, simples naquilo que Ele quer. Um coração simples não significa que você não vai realizar. Que você tem que ser pobre financeiramente, isso, aquilo, outro. Não é isso que eu quero dizer. Mas um coração simples é um coração que depende do Senhor e espera na vontade dele. Se esse vídeo te alcançou de alguma forma, compartilha com outras pessoas, me deixa aqui nos comentários. Eu quis compartilhar um pouco do que eu estou vivendo e quero trazer mais, porque grandes coisas o Senhor tem feito na minha vida. Um grande beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.